Boa tarde, boa noite, né, a todos. São 18 horas, beleza? Vamos lá. Para quem não me conhece, eu sou o professor Cleiton Natal e sejam bem-vindos aí, você que está aqui no canal do Gran Curso Online. E hoje nós vamos trabalhar aqui, ó, direto da toca do gato da minha casa. Tiro final, PC, Paraná. Investigador e papiloscopista, né? Então vamos detonar aí com a banca da Universidade Federal aí, né? PR, FUNPAR, né? Nós vamos detonar aqui hoje. Galera, antes disso, deixa eu me saudar a galera que tá aqui ao vivo. A Vanessa, boa tarde, Vanessa. Bené, Paulo, advogado Ondina, estava hoje de manhã, né, na nossa aula. Max Vinícius, sempre na nossa aula. O Anderson, Letícia, Luciana, Felipe, Ana Luísa, Marcos Antônio, Hugo, Power Ranger, meu gato lindo, tá aí também. Galera toda aí, né? Hugo. Vamos lá, rapidinho, vamos detonar aqui. Galera, então, nós vamos fazer algumas revisões aqui hoje, revisões por tópicos. Né, nós vamos pegar alguns tópicos e fazer uma revisão nesse reta final com as provas da Universidade Federal do Paraná. E nessa revisão, eu também vou colocar, tem umas três questões que são autorais, são minha, elaboradas por mim, imitando a banca, né, da Universidade Federal. Nós vamos imitar a banca. As provas de universidades federais no Brasil, lógico, no Brasil, né? As provas de concurso de universidades federais, elas têm uma particularidade em ré. Elas geralmente trabalham mais com interpretação de texto, são provas mais acadêmicas. Mas o engraçado é que essa FUNPAR, ela foge desse padrão. Ela é muito gramatiqueira. Ela é muito gramatiqueira, né? Muito, muito gramatiqueira, tem muitos aspectos gramaticais. Quem está acompanhando aí sabe do que eu estou falando, né? Cobra muito, mas não são questões difíceis. Não são questões difíceis. Então, você que veio para assim, ah, eu quero que o professor já aprofunde, bata bem pesado. Não. Nós não precisamos de uma bala de canhão para matar uma formiguinha. Não precisamos. Não precisamos. Então, eu vou trabalhar com você na medida da banca, né? Bom, a medida certa, o que eles têm cobrado, eu vou corrigir aqui. O estilo de abordagem, eu vou corrigir aqui, beleza? Com muita objetividade, legal? Eu não vou querer ficar mostrando erudição, ah, é isso aqui, pá, não, não, não. Vamos resolver as questões da banca, as questões do nível da banca, né? Há pessoas que às vezes a gente aprofunda tanto, você pode aprofundar tanto sem necessidade, que aí a pessoa erra o fácil. E na prova cai mais o fácil, aí ela erra o fácil, ela se confunde todinho. Então eu não estou aqui para confundir você, eu estou aqui para ajudá-lo a gabaritar essa prova. Estou aqui para contribuir para que você passe nesse concurso, né? Com a graça de Deus, hoje sexta-feira à noite. Legal? Vamos detonar, vamos arrebentar. Então vamos lá, professor lindo. Tiro final PCPR investigador. Então eu vou passando aqui. Vamos começar aqui nas primeiras questões, aqui, papapá, porque tem uma parte teórica antes, bem extensa. Eu botei muita teoria hoje para eu fazer a revisão teórica com vocês, né? Esta questão é de 2020, né? A linguagem é uma ferramenta poderosa, tão poderosa que basta insistir por alguns anos numa propaganda bem feita para convencer pessoas inteligentes até que algo que prejudica elas, prejudica-lhes, as prejudica, lhes prejudica, prejudica-las, prejudica-las, né? Como é que vai ficar isso? Então, essa banca gosta muito de cobrar os pronomes oblíquos átonos quanto à forma, ou seja, quanto à regência, né? Quanto à regência. Eu costumo dizer que regência, eu sempre faço uma introdução nos meus cursos teóricos. Eu mostro que a regência, galera, a gente trabalha com regente e regido, tem a ver com a preposição, com a transitividade. E agora os pronomes oblíquos átonos.
Cara, pronomes oblíquos átonos tem a ver com regência? Tem. Tem tudo a ver com regência, né? Essa bagaça aqui, ó, vamos lá comigo. O uso dos pronomes oblíquos está aliado à regência, né? Quando eu digo a, o, as, os, quando completar verbo, são objeto direto. Lieles, objetos indiretos. Metesse nos vos, são coringas diretos ou indiretos. Galera, isso aqui é legal, né? Isso é absoluto, né? Na condição de complemento verbal, né? Se tiver completando o verbo, isso é absoluto. Isso é absoluto, né? Então, não lhe vejo mais. Quem não vê alguém. O verbo ver é transitivo direto, né? É VTD. Se ele é VTD, não aceito lhe, né? Não aceito lhe. Quem vê alguém, não o vejo, tá certo? E não te vejo, tá certo? Então note que o uso deste pronome, desses pronomes, o uso deles está aliado à transitividade do verbo, ou seja, à regência. Está aliado à regência. Quando eu digo assim, ó, acato, mas não o obedeço. O verbo obedecer, consoante a norma culta, ele é VTI. Se ele é VTI, não aceito o. Aceito lhe. Aceito T. Então note que o T é um coringa. Pode ser tanto direto quanto indireto. Beleza, galera? Tanto direto quanto indireto. Então, meus amores, amores da minha vida. Não se esqueça disso. O uso desses pronomes tem a ver com a transitividade do verbo. Com a transitividade. É interessante também vocês notarem que os verbos transitivos diretos com terminação em RS ou Z, né? Nós vamos usar lá, lo, las ou los. E esse uso é só para depois do verbo. Mas essa bagaça aqui é só para transitivo direto. Tá? Só para transitivo direto. Então, quando eu digo assim, afrontar o Estado. Esse verbo afrontar é VTD. Se ele é VTD e termina em R, eu corto o R e vai ficar afrontar lo. Tá bom? Mas não basta terminar em R. Isso é só para verbos transitivos diretos. Porque veio do as, veio do os, ó. Só para direto. Tá bom? Se for obedecer-lhe, eu já vi em prova. Obedecer-lhe. Obedecer. Cortou o R. Obedecer-lhe. Tá errado. Porque obedecer é indireto. Então essa regra da terminação RSZ é só para transitivos diretos e só para depois do verbo. Ou seja, somente para ênclise. Somente para depois do verbo, né? Somente para depois do verbo. Então, se a gente for pegar aqui, é um item do nível fácil, né? Depois a gente vai botar mais pesado aí. O verbo prejudicar é VTD, prejudica. E não termina em R, né? Prejudica. Se prejudica, prejudica alguém. Se ele é VTD, eu prejudiquei o aluno. Você prejudicou o professor. O prejudicar é VTD. Se ele é VTD, é o pronome as. É o as. E aqui o que? Esse que é fator de atração de próclise. Então tem que ser antes. Que as prejudica. Letra C. Que as prejudica. Então, galera, esses pronomes podem ser cobrados quanto à posição. Você já estudou isso, né? Posição antes do verbo. No meio, intercalando a mesóclise, depois ênclise. Se houver fator de atração, eu uso antes do verbo. Então aí tem o um quê? Então vai ficar que as prejudica. Verbo transitivo direto, um item de 2016, 2020. 2020. Beleza? Essa também é tranquila, 2019, ó. Assinale a alternativa em que a substituição do trecho sublinhado por pronome está correta. Cabe a vocês acatar as decisões. Quem acata, acata algo. É VTD. E aqui é objeto direto. E é plural, las. Vou cortar o R? Vou. Vai ficar um oxítona terminado em A? Sim. Um oxítona terminado em A.
Então vai ficar acatá-las, letra A de amor. Acatá-las, letra A. Beleza? Acatá-las. Denunciaram. Ele pediu qual? Sinal de que a substituição do terceiro está correta. Ó, denunciaram o mal. É um verbo transitivo direto terminado em nasal. O mal é o núcleo. Então é denunciaram no. É no. Não pode ser nos, porque o núcleo aí é o mal. É singular. Denunciaram no. Informei os enfermeiros. Informei os. Não cabe lhes, né? Que é indireto. Falta responder o ofício. Respondê-lo. Não cabe o ler, porque é direto, ó, não há preposição. Venho solicitar a esse departamento que solicitar-lhe, porque ele está cobrando objeto indireto aqui. Não é lo. Solicito algo a alguém, solicitar-lhe, né? Então, duas questões muito simples, muito tranquilas, né? Essas duas questões. Então, lembre-se, o uso desses pronomes é aliado à transitividade. O uso desses pronomes é aliado à regência. A regência do verbo, né? A transitividade. Então, eu peço a você para prestar atenção, muita atenção. Próxima. Câmara Municipal Curitiba 2020. Assinale a alternativa que está de acordo com a norma escrita padrão. A que está de acordo com a norma culta, galera. Gente, deixa eu me dizer, esse tipo de item é muito comum nesta banca, na Universidade Federal. Muito comum, muito, de procurar o erro. Pode ser concordância, pode ser regência, pode ser crase. Pode ser colocação pronominal, pode ser ortografia, eu já vi até ortografia nesse tipo de questão. Entretanto, aí a alternativa A pode estar errada uma coisa, a B outra, a C outra, né? Cada uma pode ter um tipo de erro diferente, mas eu vou te dar uma dica. O FPR, quando eles cobram isso, eles geralmente cobram a questão como monotemática, só vê um tipo de erro. Todas as vezes que eu vi, só era assim. Não tinha um erro na A, um na B. Então ela é meio que direcionada, né? Não sei se na sua prova vai ser assim. Igual aqui, ó. Todas ele tá cobrando, ó. Todas. Eu acho engraçado o comentário aqui. Tô vendo aqui algumas pessoas. Não dá nem tempo de gabaritar. Já gabarita. Vocês já memorizaram as questões. Vai ter questão de minha autoria, viu? Espera aí. Aí eu quero ver vocês participando. Mas pode continuar participando. Mas deixa dar tempo, gente, para resolver. Eu nem botei a tela, você já respondeu. Tá certo que a prova é fácil, mas não dá nem tempo de ler. Mas eu já decorei essas questões aí, né? Eu já memorizei. Você tem que lembrar que no dia da prova é mais complicado, né? Eu morro de rir. Mas vamos lá. Olha lá. Vinícius Júnior revela que conversa com Mbappé, diz esperar-lhe no Real Madrid. E diz esperar-lhe no Real Madrid. Quem espera, espera alguém. Não cabe o dia. É esperá-lo. Sei que não interessa a conversa. Gente, se interessa, interessa algo. É um VTDI. Objeto direto, a conversa. Interessa algo a alguém. Aqui é o lhe. Aqui é o lhe. Né? Interessa algo, mas interessa algo a alguém. Lhe interessa. Né? Errado também. Beleza, galera? Beleza? Ó, próximo. Há remédios que podem lhe matar. Seria matá-lo. Porque o matar é direto, não cabe o lhe. Encaminha o requerimento. Galera, o verbo encaminhar, quem encaminha, encaminha algo, o requerimento. Se eu boto o aqui de novo, vai ficar dois objetos diretos. Eu posso ter dois objetos diretos? Não. Errado. Errado. Sua sentença
será corrigida pelos magistrados integrantes do nosso corpo de exame, que lhe ofereçam comentários. Isso é a letra E. Quem oferece, oferece algo, que seria comentários, objeto direto, né? Mas oferece algo a alguém, objeto indireto. Legal? Então a resposta é a letra E. Eu mostrei cada erro aqui, fazendo uma revisão com vocês detalhada, né? Uma revisão bem detalhada. Uma questão que eu não comentei ainda com vocês foi a seguinte, galera. Preste atenção. É, aqui, ó. Prejudica elas. Objeto direto. Lembre-se, pronome pessoal do caso reto. Quais são do caso reto? Eu, tu, ele, nós, vós, eles. Nó, ai, desculpa. Nó, ou, nós, vós, eles. Esses pronomes aqui. Só pode exercer função de sujeito. Ou seja, só podem exercer função subjetiva. Esses pronomes só podem exercer função de sujeito. Só função subjetiva. Né? Então, eu me lembrei aqui de uma questão. Eu falo assim, ó. Você fala assim, foi fácil. Para mim entender a matéria. Essa construção, o que é que você acha? Os pronomes pessoais do caso reto não podem exercer função de objeto. Tá bom? Comprei ele, encontrei ele, vi ele. Isso tudo está errado. Prejudica ela. É incorreto. Tá? Esses pronomes só podem ter função subjetiva. Só função subjetiva, só função de sujeito. Olha se isso aqui está certo. Foi fácil para mim entender a matéria. O que que vocês acham? Oh, alguém falou aí, acho que a advogada não pode depois do verbo. Não, não faça isso, não. Eu posso ter um pronome depois do verbo e ser o sujeito, ser um sujeito posposto. Rouba ele rouba. Ó, o carro rouba ele rouba o carro. Só que o ele está depois. É, né? Um sujeito posposto. Então não é posição, não, tá? Tome cuidado. Tá? Ó. Certo ou errado essa questão? Gente, olha só. A diferença eu e tu versus mim e ti. Eu vi essa banca cobrando isso aqui numa prova mais antiga, então eu tenho medo de cobrar. Coloca só isso aqui, ó. Eu e tu, função de subjetiva. Subjetiva é sujeito. Aqui, qualquer função. Poxa, menos subjetiva, qualquer função. Então, quando eu digo assim, ó, entre mim e você não há nada. Cara, isso aqui não é sujeito, o verbo haver nem sujeito tem. Isso aqui é uma expressão adverbial. Então eu não posso usar eu. Então, porque muita gente fala assim, entre eu e você. Ah, professor, entre eu e você não há nada. Isso está errado. É entre mim e você. Ou entre mim e ti. Mas eu não posso usar aí o eu. O eu só vou usar quando for sujeito. Se eu digo assim para vocês, ó. Isso é para eu comer. Isso é para eu comer. Esse eu, o
O isso é sujeito do é, esse eu é sujeito do comer. Tá certo? Tá certo. Né? Tá certo? Tá certo. Certíssimo, certíssimo, certíssimo. Né? Certíssimo. Então, para você, eu não quero macete de infinitivo, não. Eu quero o seguinte, meu irmão. Eu e tu é sujeito. Mentir, qualquer função menos sujeito. Então, o que que nós temos nessa frase aqui, ó? Alguém já colocou aí no chat e acertou, isso mesmo. Parabéns. Ó, foi verbo de ligação, fácil, predicativo do sujeito. Foi fácil. O que que eu quero saber? O que é que foi fácil? Sujeito oracional. Entender a matéria foi fácil para mim. Se eu for colocar na ordem direta, a frase vai ficar assim, ó. Entender a matéria foi fácil para mim. Isso aqui é o sujeito. Você não vai falar que entender a matéria foi fácil para eu, né? Esse para mim, qual é a função desse para mim? O que vocês acham que é, se cobrasse a função sintática dele? O que esse para mim é? Fale pro gatinho de vocês. O gatinho sou eu, no caso, deixa eu esclarecer. Ó, entender a matéria foi fácil para mim, complemento nominal. Foi fácil para quem? Para mim. Fácil para quem? Para mim. Fácil para mim, complemento nominal. Complemento nominal, né? Então, beleza. Isso é só para dar uma, que os alunos têm muita dúvida, né? Assim, ah, antes de eu não uso mim antes de infinitivo. Está errado, não é assim. Coloca nessa cabeça. Se for sujeito, eu uso eu e tu. Se for qualquer outra coisa, mentir. Então, se eu falo assim para vocês, foi fácil para mim casar. Aí tem muita gente vai me corrigir. Mas, professor, para mim casar, a mim não é índio. Aí você coloca na ordem direta. Casar foi fácil para mim. Isso, quando cai em prova, isso arrebenta com muita gente boa, cara. Muita gente boa. Massa, vamos lá. Vamos lá voltar. Então, já fizemos três questões tranquilas sobre pronome, né? Agora, olha essa aqui. Só um minutinho. Deixa eu só arrumar um negócio aqui, espera aqui. Essa aqui, eles vão tirar o gabarito, tá com o gabarito aqui, ó. Já ficou a letra C. Né? Letra C. Mas vamos ver por quê. Vamos ver por quê. Ó, entender como o tamanho e a estrutura das cidades impactaram a disseminação. Gente, é transitivo direto, o verbo impactar. Ou seja, quem impacta, impacta algo. Quem impacta, impacta alguma coisa. Quem impacta, impacta algo. Ele impactou a produção, impactou a disseminação, é direto. Então você já tira esse, tira esse, tira esse. Mas outra coisa, o verbo corroborar, no sentido de confirmar, ratificar, de validar, ele corroborou a teoria. Tem gente que fala corroborou com, é um vício. Corroborou com. Isso é regência. O verbo corroborar é um verbo transitivo direto. É um VTD. É um VTD. Entendeu? Então, eu não posso falar B corroborou com de jeito nenhum. Né? Então ficou a letra C. E o verbo implicar, nesse sentido aqui, ó, mas diferenças entre as cidades que implicam mudanças. Implica mudanças. O verbo implicar é um dos verbos mais batidos em concursos. O implicar, galera, no sentido de acarretar, resultar, né? De acarretar, resultar, ele é VTD, esse verbo.
Não pede preposição. Eu sempre dou o seguinte exemplo, as pessoas falam muito. Ah, o cara pega um boleto e tá lá. O não pagamento implica em multa. Não está de acordo com o rigor gramatical. Não está de acordo com o rigor gramatical. O não pagamento implica multa. Implica multa ou implica a multa com artigo. O artigo não tem problema. É VTD, é um erro de regência. É implicar na, em mais a, tá errado. Professor, mas o verbo implicar pode ter outras regências, outros sentidos? Sim, o implicar tem no sentido de antipatizar. O professor implicou com a aluna, ter implicância, implicar com, ninguém erra. E há um sentido que nós não utilizamos no nosso dia a dia, mas pode aparecer, eu nunca vi em prova, mas pode aparecer, que era um sentido de envolver-se. Você fala assim, poxa, o professor. Aí ele é pronominal, se implicou na confusão, ele se implicou no roubo, ele se envolveu, aí é no sentido de envolver-se, se implicar em, aí é no sentido de envolver-se. Se der para você substituir por envolver-se, o professor se implicou no roubo, ele se envolveu no roubo, se implicar em, aí sim, no sentido de envolver-se. Nunca vi em prova, mas esses dias um aluno, eu dando aula, ele falou sobre isso, e é verdade. Ele perguntou se podia, eu respondi que sim. Implicar-se em, no sentido de envolver-se. Mas esse sentido de acarretar é o mais batido para concursos públicos, né? E prova desse nível, galera, é isso que eles vão cobrar. Não adianta eu ficar aqui inventando, te enchendo a cabeça. Aí chega lá na prova, você não vai usar a bala de canhão, né? Vai usar o estilingue. Beleza? Legal? Então vamos detonar com objetividade. Já que a gente está falando de regência, fizemos já quatro questões aí. Nós vamos fazer alguns blocos aqui. Já que nós estamos falando de regência, a gente pode aqui pegar, cara, ó. Aqui, ó. Ó, existem verbos batidos. Essa banca, ela gosta de verbos batidos. Igual o verbo preferir. Né? O verbo preferir, ele é VTDI. Quem prefere algo, objeto direto. Há alguma coisa. Eu prefiro algo a alguma coisa. Não aceito do que e não aceita termo de intensidade, né? Por que que não aceita termo de intensidade? Cara, se você prefere, já é mais. Eu falo que eu prefiro estudar a trabalhar. Pede a preposição a. Beleza? Legal. Beleza, galera? Legal. Massa, né? Massa. Então, eu prefiro algo a alguma coisa. Então, a regência, ela vai trabalhar com isso. Se eu uso ou não preposição e quando eu uso, qual é o tipo da preposição que eu vou usar, né? É, se você pegar aqui, ó, o chegar é um verbo batido também, sendo empregado com expressões locativas, que dão a ideia de lugar e dando a ideia de destino. Para onde você vai, né? Cheguei em casa às 10 horas. Não, meu irmão, cheguei a casa sem sinônimo de cativo e crasa, porque a casa não está determinada, né? Beleza? É muito comum nós ouvirmos das pessoas, né? Quando eu chegar em casa, eu te ligo. Quando eu chegar em casa. Cheguei em casa às 10 horas. Não, cheguei a casa. É a norma culta. É o que prescreve a norma culta. É fato que o chegar em casa é uma construção vitoriosa no português brasileiro. É uma construção comum. É uma construção que não dói nos meus ouvidos. Não, eu não sou idiota. Ai, doeu, porque ele falou norma culta. O que dói é discurso tacanho, discurso preconceituoso. Isso é que dói. O cara falar, cheguei aí, vai doer em quê? Pelo menos em mim, não. O pessoal acha que eu sou professor de português, eu sou doido com essas coisas, sou nada. Sou o cara mais tranquilo do mundo. A gente tem que entender a língua como um instrumento de influência. A língua como um instrumento de abrir as portas. Portas, relação, né? A língua é algo macro, é algo muito maior do que as regras, muito maior, muito maior. Contar uma história para vocês rapidinho. Certa vez, a minha filha, que está até aqui hoje, está aqui em casa, vai dormir comigo aqui,
Ela tá aqui no quarto, hoje ela tem 20 anos, mas ela pequenininha. E eu falei, professor, você já é velho, tem uma filha de 20 anos. É porque eu casei novinho, com 24 anos. E aí ela, a minha filha, cheia de brinquedo, na sala. E eu falei assim, filha, você não guardou os brinquedos? Ela falou assim, papai, eu deslembrei. Olha aqui, que coisa fantástica. Existe o lembrar. Ela pegou o des, do desligar, né? E falou, deslembrei. Né? Eu deslembrei, né? Eu deslembrei. Interessante isso. Isso é a versatilidade, né, da língua. Mas vamos lá. Ó, então só para a gente dar essa passadinha na regência, né? E você vê que não é nada assim de absurdo, coisas que você, né? Então, galera, vamos continuar aqui juntinhos. Agora, vamos fazer uma cobrando a função do que, né? A função do que, né? A 5. É, depois vai ter questão da minha autoria, tá? Aí eu quero ver vocês nas questões de minha autoria. Vamos à questão, não tão difíceis também, não. Eu fiz do nível da banca. É, questão do que? Galera, olha só. Preste atenção. Olha para mim. O que é importante para qualquer banca? O que é número 1? O mais cobrado em concursos públicos é o que? Pronome relativo. Tá? Quando eu falar em relativo, meu bebê, vamos lá, você vai lembrar das orações adjetivas. Né? Aí você lembra que orações adjetivas são de dois tipos: restritivas, aquelas que não possuem vírgula, e explicativas. O relativo admite substituição lexical não escrita, por o qual variações. O relativo é um termo anafórico, né? O que é ser anafórico? É que retoma o antecedente, né? É que retoma o antecedente, o referente anterior. E o relativo, ele possui função sintática. Então, quando eu digo assim, porém, infelizmente, ainda não existe a explicação integral do referido artigo que criou. Cara, esse que vai retomar quem? O referido artigo. Leia essa bagaça para mim, galerinha. Vamos lá, meus amores. Ó, o referido artigo criou a defensoria. O referido artigo criou a defensoria. Isso é um pronome relativo. Isso é um pronome relativo, né? Então, o que que o relativo faz? Retoma o antecedente e produz uma informação lógica. Lógica. Beleza? Então, ele é relativo. E oração tem uma vírgula? É explicativa. Então, amores da minha vida, vocês detectarão um relativo por uma lógica. Ele retoma o antecedente e produz uma informação lógica. Professor Cleiton Natal, o que é uma informação lógica? Algo com sentido, algo lógico, né? Que tenha sentido. Então, quando eu pego aqui, ó, vamos lá comigo ainda. De acordo com Vanderlei Cirac, as defensorias públicas deveriam ser prioridade de todos aqueles que promovem. Ó, retoma quem? Todos aqueles. Leia com gato. Aí eu olho a função, ó. O resultado daqui é a função do quê? Todos aqueles promovem. Então esse quê tem a função de sujeito e morfologicamente ele é um pronome relativo, né? Ele é um pronome relativo. Beleza, galera? É um pronome relativo. Então, galera, é isso aí, meu irmão. Retomou, estabeleceu uma informação lógica, é pronome relativo. Beleza? Eu não quero você desesperado com isso, eu não quero você. Não quero, não quero mesmo. Eu quero você entendendo isso aí. Ó, se eu pegar aqui agora, meu bebê, ó, ó. A lei de que o governador discorda será revogada. Ó, a lei será revogada. O que que esse que faz? Retoma a lei.
Existe o D aqui, vai ficar da lei. O governador discorda de quem? Da lei. Objeto indireto. Tem sentido? Tem. Então é pronome relativo. Quem pediu essa preposição de? O verbo discordar. Beleza? Então, galera, vamos deixar a nossa vida leve. Né? Leve. Você não precisa inventar. Você não precisa de macetes. Você tem que entender o que está no texto. Eu vou resolver essa questão, me dá até vergonha. Porque ela é muito tranquila. Mas olha só. Eu quero que você entenda qual é a lógica, qual é a dinâmica. Qual é a dinâmica desse relativo, né? Que você entenda mesmo. Então, ó, quando eu digo assim para você, ó, tem um exemplo que eu sempre dou para meus alunos. Eu falo assim: o concurso será realizado no mês que vem. Exemplo que eu sempre passo. Gente, olha só. Será realizado, locução verbal, né? Vamos juntos? Vem verbo. Esse que é relativo ou não? Fala para mim. Essa bagaça é relativa ou não? O que que vocês acham? É relativo ou não? Cara, se você for só pro negócio de o qual, você pode errar. O concurso será realizado no mês o qual vem. Você pode achar feio e falar que não é relativo. Mas meu aluno não é desse, não. Ele vai ver a coisa prática. No é em mais o. Então esse aqui retoma o ano. O ano que vem. O que que eu digo? Que o ano vem. O ano vem, é sujeito. Tem sentido? Tem, né? O ano que vem, o ano vem. O ano está chegando, o ano vem. É pronome relativo, sim. Né? Retoma, sim. Ó, quando eu substituo por ano, o ano por ano, ó, desculpa, porque eu dou exemplo com ano geralmente. Desculpa. É. O mês vem. Quem é que está chegando o mês? Quando eu falo o mês que vem, quem é que está chegando? O mês vem. O mês está chegando. Tem coerência? Tem. Existe lógica? Sim. Existe. Então é um pronome relativo. É um pronome relativo. Estabeleceu relação com antecedente. Produziu a informação lógica? É pronome relativo. Beleza, galera? É pronome relativo. Acabou, meu irmão, acabou! Não fique com agonia! Não fique com agonia, é isso aí! Então, a partir de hoje, retomou o antecedente, tem sentido, é relativo. E o resultado que der aqui, ó, é a função do quê? E outra função que existe, que é fácil também, é a. Né? A conjunção integrante. O que é conjunção integrante, galera? Introduz oração substantiva e não possui função sintática. Né? Aí é a conjunção. Então, se você pegar aqui, ó, a lei complementar federal tal e a lei complementar tal estabelecem que, ó, verbo deve obedecer aos princípios. Cara, aqui só de bater o olho, só de bater o olho, você sabe que esse que não é relativo. Né? Porque para ser relativo precisa de um substantivo antecedente ou uma palavra com valor substantivo. Tem gente que gosta de usar o isso aqui. Quem estabelece algo. Entenda que estabelece o fato, que é um substantivo. Ah, eu gosto do isso, professor, que é um pronome substantivo, mas não vai dar sempre certo só com isso, tá? Você tem que entender que é um valor de substantivo. Né? Então, isso
É uma oração subordinada, substantiva, objetiva, direta. Se o que tiver na oração substantiva, ele é conjunção integrante. Conjunção não retoma ninguém, não tem função sintática. Beleza? Legal? Legal? Então, cara, a vida é muito leve com isso aqui, velho. Não tem, você não tem dificuldade, não, cara. Sua vida vai mudar, você vai ser policial. Eu tenho certeza. Ó, se você pegar essa bagaça, ó, olha o exemplo aqui, ó. Dá pra fazer rapidinho. Olha isso aqui. Encontra as ruínas de um assentamento, que alguns consideram esse que retoma um assentamento. Vamos colocar aqui. Um assentamento. Monte oração. Para montar oração, galera, é SVO. Ache primeiro o sujeito, depois o verbo, depois o objeto. Quem é o sujeito aqui? Alguns consideram corresponder à chamada consideram. Oh, meu Deus. Enchi aqui. Alguns consideram o assentamento corresponder à chamada tal. É isso. É um pronome relativo. Então ele falou assim: a sinal alternativa é que o que tem a mesma função. Cara, o que tem a mesma função? Bicho, a B não pode, porque está do lado de um verbo. A C não pode, porque está do lado de um verbo. Não pode. Não, isso é uma brincadeira, essa palhaçada, professor. Né? Não é porque eu busquei questão mais fácil, não, é porque lá é o que eles têm. Entendeu? É o que eles têm. Então, o que é relativo é a A. Entre as descobertas mais surpreendentes, os integrantes da expedição destacam o morcego de cara vermelha, que não era visto. Ó, isso aqui retoma o morcego de cara vermelha. É um pronome relativo. Olha se faz sentido. O morcego de cara vermelho não era visto. Letra A de amor. Letra A de amor. O morcego de cara vermelha não era visto. Quem não era visto, galera? O morcego de cara vermelha. Né? É um pronome relativo. Né? É um relativo. Agora, meu bebê lindo, vamos continuar com o gato de vocês. Eu não vou fazer essa de crase agora, muito fácil. Olha essa aqui. Os quadros 1 e 2 no texto podem ser preenchidos de formas corretas, 2020, respectivamente por. A letra A tá aqui, tá, galera? Ó, onde, que, de que. Galera, primeira coisa. O vocábulo onde é um vocábulo importante para qualquer banca. Para qualquer banca. Vou falar do basicão, depois eu bato pesado. Vamos ao basicão primeiro, né? Quando eu pego essa bagaça aqui, onde? Você já sabe. Onde é para a ideia do lugar e a estrutura pede o em. Então eu pergunto, onde você esteve? Porque se você esteve em algum lugar, pede o em. Aonde é locomoção e pede o a. Quem vai, vai a algum lugar. Né? Então, a diferença de onde e aonde reside na regência, no uso da preposição. Eu pergunto, onde você colocou o meu celular? Onde você colocou? Porque se você colocou em. Aonde você quer chegar estudando dessa forma? O verbo chegar, com expressões locativas, dando a ideia de destino, pede o a. Quem chega, chega a algum lugar. Eu chego a algum lugar. Aonde você quer chegar? Né? Então, é o uso da preposição, cara. É o uso da preposição para diferenciá-los. Né? Uma questão importante para concurso é o seguinte, que esse onde aqui, se ele for PR, ele pode ser substituído por em que ou no qual. O que é PR? Pronome relativo. Se ele tiver na oração adjetiva. Se eu digo assim, ó. Amo a terra onde nasci.
Meu bebê lindo, esse onde retoma a terra. Ele é relativo, porque tem antecedente. Quem nasce, nasce em. A estrutura pede o em. Pede ou não pede? Nasce em. Eu nasci onde, galera? Na terra. É onde eu nasci? É um adjunto adverbial. Quem nasce, nasce em. Então, esse onde, se ele é relativo, eu posso colocar no lugar dele em que? Ou na qual, no feminino, porque terra é feminino. Né? A diferença do pronome qual é que ele concorda com antecedente, né? Ele concorda com antecedente, né? Então, quando eu digo assim, ó, vamos lá, ó, vamos lá, ver como relativo, ó. Circo é um lugar onde se permite, retoma lugar, e se permite, permite em, certinho. Todos sabem onde ela atua. Aqui não é relativo, mas está certo. Porque não tem como retomar o verbo, não é relativo. Mas quem atua, atua em. Tá certinho. Olha a três, galera. Para a filósofa, no entanto, a democracia é o único regime político onde. Meu bebê lindo, esse onde retoma o regime político. Diga pro gato de vocês: regime político é lugar? Não. Regime político passa perto de lugar? Não. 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 Então vou usar aqui em que ou no qual. Tá? Então lembre-se, o onde é para a ideia de lugar e a estrutura linguística tem de pedir a preposição em. Massa, beleza? Então vamos à questão. Por favor. Poxa, professor, por que eu não te conheci antes, gato? Se eu tivesse conhecido antes, os meus problemas já teriam acabado, professor. Vamos lá. Ainda há tempo de gabaritar esse negócio aí, cara. Ó, ele quer que preencha essas duas lacunas. Né? Essas duas lacunas aqui, ó. Ele fala assim: vamos entender o que está escrito? Uma das melhores provas de que o darwinismo é mais do que apenas uma teoria está no fato de que ele está no fato de que dele extraímos o darwinismo, né? É, previsões que vêm, infelizmente, sendo corroboradas pela realidade. É o caso do prognóstico, e aí? Do prognóstico, vamos ver as opções. Ó, é o caso do prognóstico. O que que vocês acham? Cabe de quê? De quê? Do prognóstico onde? Prognóstico no qual? Né? O que que você acha? Né? Professor, eu fiquei com dúvida nessa. Vamos pegar a segunda? Porque quando você fica com dúvida na primeira, vai para a segunda. Olha a segunda. Se o fenômeno da resistência está inscrito nas leis da biologia, o ritmo que ele ocorre está sujeito. O ritmo em que ele ocorre. Em que? Porque ele ocorre em um ritmo. Pode ser em que. Aqui está mais fácil para a gente achar outra. Ele ocorre no ritmo. Oh, desculpa, gente. Pode ser em que ou no qual. Ele ocorre no ritmo. Em que ou no qual. Então você vai pegar a segunda. Vamos ver. Você ficou com dúvida na primeira. Ó. Olha só. Em que pode ser. No qual pode ser. Então a gente já vai descartar esta, a. Nós vamos descartar a D e vamos descartar. Não existe no que aqui, não. É no qual, né? Beleza. Já descartei um bocado, né? Já descartei. Agora, professor, qual a letra que vai ficar? A B. Se é prognóstico, é prognóstico de algo.
Se é prognóstico, é prognóstico de alguma coisa, né? É o caso prognóstico de que, prognóstico de quê, né? Prognóstico de algo. Prognóstico disso, é uma completiva nominal. Prognóstico. Oh, meu Deus. Cara, a caneta não tá falhando na hora de escrever. De que, tá? Prognóstico de alguma coisa. É a B de bola. Cara, por que que eu fiz essa firula na hora de corrigir? Né? De quê? Letra B. Por que que eu fiz essa firula? Eu tenho que imaginar que o professor é você na hora da prova. Eu tenho que imaginar como se eu fosse você. Assim, eu tenho que ensinar a fazer prova, sabe? E você ficou com dificuldade na A, vê quantas que você elimina com a B. Vê quantas você tira com a B, porque a segunda lacuna, se você achou ela mais fácil, você chega aqui, ó, está inscrito nas leis da biologia, o ritmo em que ele ocorre está sujeito, ele ocorre no ritmo, ele ocorre, já tem um sujeito no ritmo, é em que, no qual, porque é no qual masculino, porque retoma o ritmo, pode ser em que também, sim. Beleza? Por que que não pode ser A? Vamos pensar. Onde? Vai retomar? Bactéria desenvolveu resistência no caso do prognóstico? Não cabe. Prognóstico não é lugar, né? Não é, não cabe. Não cabe. Né? O onde aqui não cabe, onde não pode retomar caso, onde não pode retomar prognóstico, onde, cara, é para ideia de lugar, meu bebezinho lindo. Onde não pode retomar ritmo, onde, meu bebezinho, é para ideia de lugar. Então você também poderia fazer a questão assim, ó. A não é porque não retoma lugar, a C também não é porque não retoma lugar. Você já podia fazer assim também, mas até mais rápido, né? Né? Então, gente, só de vocês virem. Ó, vamos de novo, galera. Só de vocês virem que na primeira lacuna, o antecedente é caso ou prognóstico, não tem lugar. Então, onde está fora? Na B, onde pode retomar ritmo? Não, está fora. Está fora. Vocês estão lembrados? Que lá atrás eu fiz isso aqui, ó. Nós achamos um pouquinho que vocês ficaram mais com dificuldade, por isso que eu tô demorando mais. Quero ver você aprendendo essa bagaça. Ó, essa terceira. Para filósofo, no entanto, a democracia é o único regime. Onde? Onde? Pode retomar regime? Não. Não. Onde é para a ideia de lugar? Cabe até o em que, ou seja, no regime os conflitos são considerados tal coisa. Né? No qual, porque retoma regime que é masculino, também pode, né? Aí eu posso. Mas, meu bebezinho, meu lindo, aí o onde, né? Beleza? Então, galera, nossa aula tá rendendo muito. Pelo menos eu não sei se você tá gostando, eu tô gostando. É, bicho, trabalhar sexta-noite. Quando você faz o que você gosta, né? É brincadeira. A próxima. Ótimo quem é? Imitando a banca, CNSDF. Imitando esse mesmo estilo. Foi questão que eu elaborei. Beleza? Questão que eu elaborei. Questão que eu elaborei. Beleza? Galera, pausa de 3 minutos aí, 3, 4 minutinhos. O gato volta para a gente detonar com a graça do nosso bom Deus. Nós vamos arrebentar. Beleza? Vamos lá. Beijo. Já volto. 3 minutos. O gato só vai colocar água aqui no copinho dele. Aqui na minha cozinha, aqui atrás. Vamos lá.
Vamos lá, galera, retomar aí nossa brincadeira. Vamos lá? Vamos lá, galera. CNSDF é Cleiton Natal de Souza. Esta aí é a minha banca, né? Essa banca arrebenta. Vamos lá. Os parênteses 1 e 2 no texto podem ser preenchidos de forma correta, respectivamente, por. Galera, nos tempos atuais, toda a sociedade tem clamado por segurança nos tempos atuais. Elas têm clamado quando? Nos tempos, né? Nos tempos atuais, então eu posso dizer aqui, ó, em que a sociedade tem clamado, ou nos quais, porque é plural e masculino. Ou, professor, eu posso usar onde? Não, de jeito nenhum. Porque tempo, né? O onde só retoma lugar. Só retoma lugar. Olha só. Aí ele fala: traduzindo significa uma mentira bem contada e repetidas várias vezes. Torna-se verdade para aquele que não sabe nada. Papá, assunto. Galera, eu posso falar aqui sobre o assunto. Acerca. Do assunto, acerca junto, tá? A respeito do assunto, né? Então, faça igual a deles, é da minha banca, mas faça igual eles, imitando essa banca, né? Faça igual eles, né? Acerca. Então, só para a gente fazer uma revisãozinha aqui em ortografia rapidamente, permita-me, vamos lá. Revisãozinha rápida de ortografia. Acho que eu coloquei aqui. Coloquei, não? Coloquei. Ó, gente, acerca de junto em uma só palavra significa sobre, a respeito. Acerca dos dons espirituais, ou seja, sobre os dons, apóstolo Paulo falando a respeito dos dons, né? Não quero, irmãos, que sejais ignorantes. Aí é junto numa só palavra aqui. Cerca de. Tem valor de perto de próximo. Quadrilha desarticulada pelo DEIC violava cerca de 10 contas, aproximadamente. Beleza? Aproximadamente, cerca de. Legal? Observação: a expressão cerca de pode vir precedida com a preposição a. A turma ficou reduzida a cerca de. Isso aqui é uma preposição. Beleza? Agora, existe o acerca de com H. Ocorre aqui um emprego da expressão cerca de precedida do verbo a, da forma verbal a. Esta expressão equivale a faz. A Maria foi aprovada há cerca de 3 anos, né? Um tempo passado. Aí é com H. Aproximadamente 3 anos, só que está falando de um tempo passado. Aí é com H. Beleza? Molezinha, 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 como diz uma aluna que eu tenho aí. Melzinho, professor. Melzinho, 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 melzinho. Né? Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Então vamos pegar lá, vamos pegar. Então a questão, professor Lindo, ficou a letra 8, letra A, né? Esse acerca de junto que é sobre a respeito, beleza? Acerca junto é sobre, né? Ah, mas poderia ser o sobre o assunto, poderia. Poderia ser sobre o assunto, sim. Só que não cabe o onde, não cabe as quais, né? Então, beleza. De novo o verbo implicar, né? De novo, né? Então, se você pega lá, a criação da lei 8.000, tal, tal, não implica desamparo. No sentido de acarretar. Não pode ser o em, já falei. Não pode, não pode. Então, tá forta. Num é em mais um, tá fora. Implica com não. Só aí nós ficamos entre. Ó. Só aí nós ficamos entre duas. Né? Aí, com o sinal indicativo de crase, ele colocou lá, ó. A pena aplicada à mulher, se aplicada, é aplicada à mulher que agride
A pena aplicada à mulher que agride o seu companheiro, ou namorado, esposa é a mesma prevista para o homem agressor. Se aplicada, é aplicada à mulher, aceita artigo? Sim. É. Lembrando, a crase, num aspecto macro, num aspecto tranquilo, é a fusão de uma preposição mais um artigo. Então, se ela é aplicada, ela é aplicada a. O vocábulo mulher é um vocábulo de gênero feminino? Sim. Admite artigo a? Sim. Eu digo a mulher. Eu digo a mulher. Beleza? Eu digo a mulher. Então, com sinal indicativo de crase, né? A-A-C-C. Beleza? Legal. Mas as duas estão certas. Não desempatou. Vamos para a última. Vamos para a última, não desempatou. Nas situações nas quais o homem, ó, nas situações nas quais o homem se depara com o alcoolismo, ó, o homem se depara com o alcoolismo. Então não é com o que aqui não, porque já tem o com objeto indireto aqui. Ele se depara nas situações. Situações é feminino e plural, então é nas quais, feminino. É ou não é? Nas quais. Professor, letra E, né? Letra E. Beleza? Letra E. Beleza, galera? Letra E. Então, galera, PCPR, nós vamos gabaritar. Beleza? É prova para você fechar. É prova para você acertar tudo. Tutinho. Ah, se você é muito besta. Vamos lá? Vamos detonar? Eita, molhei aqui o tablet, ó. Com água. Deixa eu enxugar aqui. Vamos lá. 10. Cara, antes de corrigir a 10. Vamos fazer uma revisãozinha do cujo? Não custa, né, professor? Não custa. A gente está revisando nesse tiro final com o senhor aqui, com o gato da nossa vida. Lê essa parte teórica aí comigo. Vamos lá. Pronome cujo. Lembre-se, o pronome relativo introduz oração adjetiva, qualquer relativo. Quero que você alie sempre os relativos às orações adjetivas, porque precisa de um antecedente, né? Não existe, sempre precisa de um substantivo antecedente ou palavra com valor substantivo. Não podemos esquecer que esses pronomes são importantes mecanismos de coesão textual. Dessa forma, é importante que você os estude não apenas com a finalidade de responder às questões da prova objetiva, mas que aprenda a utilizá-lo de maneira correta. Começaremos esta aula com o estudo relativo. Isso aqui foi do meu PDF, por isso que está essa formalidade. Elencarei aqui as principais características do pronome relativo cujo, né? Primeiro, ele é sempre relativo, então é sempre oração adjetiva. Sintaticamente, ele é adjunto de nominal? Sim. Nem cai em prova isso, mas é. Ele dá ideia de posse? Sim. Quando falar de um relativo que dá ideia de posse, é o cujo. É, mas o mais importante na hora de usar o cujo são esses três aspectos. Quem é meu aluno vai se lembrar disso. Eu chamo esses aspectos de filtro. Né? Se faltar um desses três aspectos. Né? Se transgredir em um desses três aspectos, você já pode marcar errado. Lembre-se de que o cujo não admite posposição de artigo. Eu não uso artigo depois do cujo nunca na vida. Beleza? Nunca, nunca, nunca nessa vida de Deus. Não uso artigo antes do cujo, tá? Beleza, galera? Não uso artigo antes do cujo. Nunca, nunca, nunca. Ele estabelece concordância com consequente, sempre o cujo concordará com consequente. E para usar o cujo tem que ter nome antes e nome depois. Então eu falo assim: feliz é a nação cujo Deus é o Senhor. Aqui é o é e o é. Aqui. Nossa, essa caneta tá antecedente. Nossa, que garrancho. Aqui é o consequente. No tablet eu sou horrível para escrever. É antecedente e consequente. Então, se você pegar o cujo, você vai fazer o seguinte. Vamos lá. Se tivesse escrito aqui, galera, cujo o Deus,
de cara estar errado. O cujo não admite posposição de artigo. Beleza? Beleza? Não. Beleza. Ele concorda sempre com o consequente. Deus é masculino, cujo é masculino. E tem de ter nome antes e nome depois. Passou pelo filtro? Passou. Então, olha o filtro. Não, se tiver um artigo depois do cujo, já está errado. Ele concorda com o termo seguinte sempre. Olha lá, Deus é masculino e singular. E tem de ter nome antes, nome depois. O que é nome? Substantivo ou palavra com valor de substantivo? Por que tem que ter substantivo antes e depois? Olha aqui. O cujo sempre retomará o antecedente. Sempre. Sempre. Sabe quem faz isso também? O quê? Só que o cujo retoma antecedente, o antecedente estabelece relação de posse com o consequente. Por isso que para usar o cujo, tem de ter uma expressão nominal antes e depois. Porque ele vai retomar o antecedente. Calma lá, que você vai entender. E esse antecedente vai estabelecer relação de posse com o consequente. Então a construção vai ficar assim, ó. O Deus de quem? O Deus é de quem? O Deus é da nação. Vem da ideia de posse. Ó, o Deus da nação é o Senhor. O Deus é de quem? O Deus é da nação. O Deus é de quem? É da nação. O Deus da nação é o Senhor. É essa preposição de, que para dar ideia de posse, ela não tem que estar escrita em lugar nenhum. Ela está intrínseca, ela aparece. O Deus é da nação. O Deus da nação, se está coerente, tá? Então o curso está certo. Ó, olha essa aqui. É uma música, né? Sei que Deus tem para ti um manancial, cujas águas nunca faltarão. Cara, preste atenção. O cujo não admite posposição de artigo. Se tivesse escrito aí, cuja as águas, de cara estaria errado. O cujo concorda com o consequente. Águas é feminino? Sim, cujas feminino. Tem de ter nome antes e depois? Tem manancial imediatamente antes, né? Manancial. E águas imediatamente depois. Aí como é que você vai usar o cujo? É sempre assim, ó. Retoma manancial, que vai estabelecer relação de posse com águas, né? Então vai ficar, ó, as águas de um manancial. Agora leia essa bagaça. As águas de um manancial nunca faltarão. As águas do manancial nunca faltarão. Tá coerente? Tá. Né? Então tem que ter coerência. E se você vir o cujo, você já saiba que é oração adjetiva. Viu o cujo, você tem oração adjetiva. Não tenha medo. Ah, professor, por que eu não te conheci antes? Não sei, meu bebê. Vamos lá, professor. Vamos detonar. Quero gabaritar esse troço. Vamos lá. 10. Olha só. Vamos lá. Vamos fazer juntos? Beleza? Vamos lá. O que vocês acham dessa questão? Pode gabaritar aí, vocês têm a liberdade. O que vocês acham, meus amores? Amores da minha vida. O que vocês acham? Ó, considera o seguinte trecho. A população da China cresceu 0,38 no ano passado, um índice comparável ao dos países da Europa Ocidental. Foi o menor ritmo de crescimento desde 1961. Quando o país, cabe quando? Que é tempo. Quando o país estava enfrentando as. Ó, gente, não dá cujo aqui. De jeito nenhum. Até subiu o gabarito. Não dá cujo, porque senão vai ficar cujo o país. Não pode. De cara não pode. Você já descarta aqui, ó. Ó. Nunca na vida. Nunca. Né? Aí o quê?
Uma onda de fome que matou. Aqui cabe o quê sozinho? Não cabe nenhuma preposição, por quê? Olha se tem sentido. Uma onda de fome. Leia essa bagaça com gato. Uma onda de fome matou. Quem é que matou, galera? Fala pro gato de vocês. Uma onda de fome. Uma onda de fome matou. Né? Quem é que matou? Quem matou foi a onda de fome. Né? Uma onda de fome matou. Olha agora. Vamos lá de novo. Outra cobrando essa bagaça. Outra, ó. Considere o seguinte: trecho. Lupus é uma doença inflamatória de origem autoimune. Né? Esse qual vai retomar quem? Os anticorpos. Né? Cabe cujos? Nunca. Vamos. Cabe onde? Não, não tem lugar. Você vai falar que autoimune é lugar? Inflamatório é lugar? Não. O cujo não cabe que tem artigo os depois. É ou não é? Cujos os não pode. Olha sua vida mudando. Cabe no, na qual? Vamos ver. Na qual? Gente, olha se cabe. Esse qual retoma quem? A doença inflamatória de origem autoimune. Na doença inflamatória de origem autoimune, os anticorpos afetam os órgãos saudáveis do organismo. Na doença, eles afetam na doença. Isso. Quando não é, não é tempo. No que não tem como. Né? Na qual. Ou seja, por que que tem um na aí? Ele está falando assim, ó, vamos lá. Os anticorpos afetam os órgãos saudáveis na doença, nessa doença. Na doença inflamatória de origem autoimune. Na doença, né? Beleza? Na doença. Beleza? Legal. É isso aí, bebê. Você viu aí, bebê, que você é isso aí, meu irmão. É polícia, carteirada. É passar nessa bagaça, né? Passar nisso aí, arrebentar. É arrebentar, meu irmão. Beleza? Questões de concordância, né? Eu costumo dizer o seguinte para o meu aluno na concordância aqui. Vamos ao basicão primeiro. Olha só. Regra 1. Cara, o aspecto geral de concordância é isso aqui, ó. O verbo concorda em número e pessoa com o sujeito, precisamente com o núcleo. Então você vai pegar sim, ó, o básico é isso. A definição dos projetos e das medidas é o sujeito. Dependerá. Ah, professor, mas é projetos e medidas. Cara, mas aprenda algo com o gatinho de vocês. Aspecto geral. O verbo, aspecto geral. Existem considerações importantes. O verbo concorda com o núcleo do sujeito. Que é o núcleo do sujeito? Um substantivo ou uma palavra com valor de substantivo que sempre virá sem preposição. Então, às vezes, o núcleo pode estar bem distante do verbo e ele vem sem preposição. Então, quem é o núcleo dessa bagaça aí? Né? Quem é o núcleo aí? É definição. Então é dependerá. Né? É dependerá. É dependerá. Beleza? É dependerá. Então é isso. Ah, professor, mas tem exceção para isso? Tem uma exceção famosa. Que vocês conhecem, quem é concurseiro sabe que vive caindo. A maioria dos alunos passou, né? É o coletivo partitivo. Nesse caso, eu posso concordar com o núcleo, mas é permitido concordar com o termo preposicionado. Eu posso falar passou ou passaram. Né? As duas formas estão corretas. As duas formas estão corretas. A maioria dos alunos passou. Ou a maioria dos alunos passaram, né?
Então, quando for o coletivo partitivo, eu posso concordar com o núcleo ou com o termo preposicionado, né? Eu posso falar assim: grande parte dos alunos chegou. É uma parte. Mas eu posso falar: grande parte dos alunos chegaram, concordando com alunos, né? As duas formas são gramaticalmente aceitas, né? São gramaticalmente aceitas. Massa. Existe o percentual também, que eu posso concordar com núcleo ou com determinante, né? Se eu tenho um percentual aqui, ó, deixa eu só fazer um negocinho aqui, manter. Deixa eu só colocar um slide em branco aqui, depois desse aqui, né? Em branco. Beleza. Eu tô muito rápido nisso, tô ficando bom. Vamos lá. Então, eu posso falar assim, ó. 20% do parlamento estão envolvidos no esquema, né? Aqui eu estou concordando com o núcleo, que é 20%, percentual, né? Percentual. Mas sabia que eu posso dizer 20% do parlamento está envolvido, concordando com quem? Com o parlamento, né? Com o termo preposicionado. Beleza? Legal. Ah, então se esse percentual tiver anteposto e sem artigo, eu posso concordar com o numeral ou com determinante. As duas formas estão corretas. Lembrando que essa questão do numeral só é plural se for dois ou mais. Até 1,9 é singular. Legal? Vamos lá. Professor, então vamos pegar aquela questão lá, né? Que a gente... Vamos fazer com calma. Vamos fazer brincando, né? Isso aqui é uma brincadeira de sexta-noite. Isso é uma balada. Balada do concurseiro, letra. Vamos lá. Assinale a alternativa de acordo com as regras de concordância, a correta. 55% dos entrevistados mencionam. Pelo amor de Deus, é brincadeira. Esse cara tá de sacanagem com a gente, né? Porque 55 é plural. Não dá nem para confundir. O determinante dos entrevistados é plural, então só cabe mencionam. Embora exista limitações. Galera, o verbo haver no sentido de existir, embora haja limitações, seria. Ele é impessoal, ele não possui sujeito. Mas o verbo existir, existe sujeito. E o sujeito do verbo existir geralmente vem posposto. Vem posposto. Então, o que é que existe? Limitações. Existam. Isso é um verbo intransitivo. Né? Errado. Não vou nem, vou até parar de analisar. Vou até parar, né? Eu me recuso, professor, né? Eu me recuso, gato. Ó, algumas situações, como a da separação dos pais, uma mudança de residência, cidade ou escola, ou até mesmo o luto, pode desencadear um quadro de estresse na criança. Olha que legal. Algumas situações, como a separação dos pais, podem desencadear. Algumas situações podem. É ou não é? Sujeito a situações. Né? Nas atividades prazerosas, há mecanismos cerebrais. Massa, certinho. A do verbo haver existem. É só no singular. Que trabalham a favor da concentração. Pois mantém o sujeito, os mecanismos mantêm o sujeito. O mantém é com acento, no plural, circunflexo. Né? Não se esqueça dos verbos derivados do ter. Eu digo que ele tem. E eles têm com circunflexo. Circunflexo, né? O manter, esse grá, a mesma coisa. Ele mantém, oxítona alternada em plural, eles mantém. Chamado acento diferencial, né? O verbo vir também, eu digo que ele vem, plural, eles vem, aí vai ser o intervir, convir, seguirão a mesma lei, né? O verbo ver, ele vê,
Aí eu dobro o E. Eles vêm, não tem mais acento de acordo com o novo acordo. Então, a questão correta aí é a letra E. Os lapsos de memória são comuns e não significam que eu estou falando dos lapsos. Obrigatoriamente a existência de doenças. Ah, professor, letra E. Ah, professor. Ah, professor. Letra E, né? Letra E. Beleza, galera? Com pouca coisa você resolve isso aí, né? Não vou te enrolar, meu irmão, né? A D tá aqui junto, tá? A C também. Virou uma bagunça isso aqui, ó. Formatação louca aí. Ó, assinala o termo de que as formas verbais estão grafadas corretamente. Nem todos os armários contêm. É do verbo ter. Os armários contêm. Circunflexo, plural. Diversas iniciativas de edições colaborativas compõem. Com M, porque é plural. Iniciativas é o núcleo do sujeito. Ah, professor, tá até um saco essa aula hoje. Não são muitos os estudantes não são muitos, que retém, de novo, acento diferencial. Esse que retoma os estudantes. Na realidade, aqui o sujeito é o referente do quê? É o referente do quê? Os estudantes retém, é derivado do T, circunflexo. O aparelho mantém, faltou oxítona terminada em N. Faltou acento. Ah, não é um erro de concordância, mas está grafado incorreto. Os especialistas veem, é no sentido de vir com bons olhos, veem. É de vir, não, é do ver. Veem. Dobra o E? Dobra. Não tem mais acento. Né? Pelo novo acordo, que não é mais novo, né? Um acordo vigente, vamos chamar assim. Né? Vamos chamar de acordo vigente. Beleza? Legal até aí. Tá vendo, cara? É brincadeira. Isso aqui é brincadeira de criança. Como é bom, como é bom. Acho que tinha um pagode assim. Né? Professor, professor, sextou. E hoje, você que tá me assistindo agora ao vivo, eu inicio hoje luaula aqui no Gran. Vai até de madrugada, não sei se até de manhã, não sei. Só sei que a minha aula é às 10 horas da noite. E a primeira aula é comigo hoje. Beleza? Eu vou abrir o luaula hoje aqui no Gran. Né, às 10 horas eu volto, às 22 horas, né? Melhor. Ai. Acho que amanhã. Olha só. Deixa eu voltar aqui agora. Galera, nós sabemos que essa banca de vocês gosta de cobrar o emprego do sinal indicativo de crase. No meu curso, eu falo do sinal indicativo de crase apenas com três regras. Aqui eu vou fazer a revisão da regra 1, né? É a mais tranquila. É, a crase é a fusão, né, de uma preposição mais um a ou as artigo. Se eu tiver os dois as, eu coloco o a com acento sinal indicativo de crase. Com acento de sinal indicativo de crase, né? Eu coloco o a com sinal indicativo de crase. Né, com erro de estruturação sintática. Então, eu vou olhar isso. Quem obedece? Obedece a. Professor, verdade. Lei é uma palavra feminina? É. Admite artigo a. A lei. Sinal indicativo de crase. Por isso que, cara, tem muita regra idiota, né? É que você não precisa ficar memorizando. Não reduz a sua existência aqui na Terra, não, pelo amor de Deus. Para que que eu vou memorizar que eu não uso sinal indicativo de crase antes de palavra masculina? Para quê? Cara, a palavra de gênero masculino, ela não admite o artigo a, ela admite o artigo o. Ela admite o artigo o. Então eu não colocarei sinal indicativo de crase antes de uma palavra de gênero masculino. Não é assim? É, não empregarei. Né? Ah, eu não uso antepronome indefinido. É óbvio, né? Se eu digo assim, ó, fui a uma festa. É óbvio que você não vai colocar sinal indicativo de crase, porque o uma não aceita artigo. Já é um artigo indefinido.
Ah, eu não uso antes de verbo. É óbvio. O verbo não aceita artiguar. Você vai substantivar um verbo, você fala. O verbo falar, você fala o falar. O verbo amar, você fala o amar. Então pense logicamente, bebê. Ó, quem obedece, obedece a. Para ter artigo aqui, deveria ter S. Existe S aí? Não. Não existe S. Porque para ter artigo, deveria concordar com o substantivo. Não existe S. Então quer dizer que esse A é somente uma preposição, meu bebê. É só uma preposição. É sem sinal indicativo de crase. Alunos que decoram. Assim. Quando a palavra estiver no plural, quando a palavra estiver. Minha filha está aqui fazendo assim para mim. Não estou entendendo nada na mímica dela. Quando a palavra estiver no plural, fala. Quando a palavra estiver no plural, né? Não coloco crase. Pô, cara, não sei, entendo o motivo, por que você não coloca? Porque para ter artigo aí, deveria ter S, para concordar com o substantivo. Então não existe artigo aí. Não existe. Né? Quem obedece, obedece a. Leis tem S aqui? Tem. Existe artigo? Sim. Sinal indicativo de crase. Porque se existe o S, existe o artigo. Então, pense logicamente. Preposição mais artigo. Muita coisa você vai matar pela leitura, meu bebê. Muita coisa mesmo. É muita coisa mesmo. Acredite em mim. Tá? Sua vida vai mudar. Vamos lá. Vamos lá. Tem uma questão aqui que eu quero fazer com vocês. Ó, 2020. Assinale a alternativa que preenche corretamente a lacuna, as lacunas acima, na ordem que foi. Só crase. Só sinal indicativo e crase. Olha só. A primeira lacuna é essa aqui da resistência. Bactérias desenvolverão resistência a antibióticos. Antibióticos é palavra masculina. Para ter artigo deveria ser os antibióticos, né? Então é sem sinal indicativo de crase, porque os antibióticos é palavra masculina. Então esse A só é preposição. Então aqui você vai descartar A, B e a A. Olha a terceira. Primeira. Ó. São capazes de passar umas às outras. Umas às outras. Ó, bactérias mesmo de espécies não apresentadas são capazes de passar umas às outras. Com ou sem sinal indicativo de crase? Quando eu falo as outras, de umas às outras, tem preposição. Tem preposição. E a palavra outras aceita artigo? Sim, as outras. Ó, tem gente que fala, ah, outras é indefinida. Eu falo assim, as outras alunas me procuraram. Aqui está falando de outras bactérias, as outras bactérias. É uma determinação. Tem um S. Se tem um S, tem artigo, mas a preposição de umas às outras. Paralelismo. Já tem uma preposição de aqui? De uma às outras, né? Preposição sinal indicativo de crase. A segunda tem. Olha a terceira. Resistência a. Sem sinal indicativo de crase, porque uma não aceita artigo. Uma não aceita artigo. Uma não aceita artigo. Né? Uma não aceita. Então as duas ficam. Ó, tá sem, tá sem. Agora, tem uma contra com sem. Agora a gente já desempata. É a letra C, né? Já mostrei. Ó, chegam. Quem chega, chega a. 700 mil por ano. Eu não falo as 700 mil por ano. Não aceita artigo a. Não aceita. Não aceita. Não aceita. Né? Eu falo até assim, os 700 mil,
Os 700 mil a 700 mil não cabe, né? Sem sinal indicativo de crase. Já deu para chegar a letra C. A letra C. Se você pegar aqui a outra, ó. Sujeito a ações. Se tem S, se é sujeito a. Todas têm S lá. Mais a preposição do sujeito, mais o artigo a, sinal indicativo de crase. Né? Bom, sinal indicativo de crase. Se é sujeito a. Existe o S? Existe. Com sinal indicativo de crase. Né? Com sinal indicativo de crase. A última. Chegarão, quem chega, chega a 10 milhões. Eu falo os 10 milhões. Aqui não aceita artigo A, então é sem sinal indicativo de crase. Né? Sem sinal indicativo de crase. Não tem. Não tem. Não há sinal indicativo de crase aí, né? De jeito nenhum. De jeito nenhum. Beleza? De jeito nenhum. Nunca, nunca na vida. De Deus. Beleza? Então, galera, é isso. É isso. Eu fiz aqui hoje questões de relativos, onde, aonde, de cujo, de que, de concordância, de regência, de pronomes, de crase. Eu foi um tiro final mesmo. Não deu para pegar todo o conteúdo, mas eu consegui fazer com vocês 13 questões, tá? Não se esqueça da regra 2 de crase, tá, gente? A regra 2. Deixa eu só aproveitar aqui para te mostrar algo. Regra 1, preposição mais artigo. Deixa eu só fazer um negócio aqui. Rapidinho. Olha só, regra 2. Eu falo assim: agradeci aquela aluna. Quem agradece, agradece a. O vocábulo aquela aceita artigo a? O que vocês acham? O vocábulo aquela admite artigo a? Duda, o vocábulo aquela admite artigo A? Não, não admite. Não admite. Não admite. Não admite. Então aqui eu tenho sinal indicativo de crase em razão da preposição mais o A do aquela. Coloco sinal indicativo de crase. Mas não tem nada a ver com artigo, é regra 2. Não tem nada a ver com o artigo. Eu falo assim, aquela aluna é bonita. Ninguém fala, ah, aquela aluna é bonita. Eu falo, aquela aluna passou no concurso. Ninguém fala, ah, aquela aluna passou no concurso. Né? Então, quando eu tiver os pronomes, a regra 2 é essa. Não tem nada a ver com o artigo. Tiver preposição, mais os pronomes. Aquela ou aquelas, aquele ou aqueles, aquilo ou aquele outro. Ou aquele outro. Beleza? Legal? Duda, liga lá para sua avó que ela não para de ligar aqui, sua avó Elza. Minha mãe tá ligando aqui toda hora, quando ela liga lá. Liga lá agora. Ó, aqui a gente faz ao vivo. Por que que eu tenho que enrolar para falar com minha filha aqui? Acho legal isso. Essa espontaneidade. Eu gosto disso. Ó, então, ó. Aqui já tem o A da palavra. Já existe o A da palavra. Né? Então, mas eu quero que você entenda o motivo. Não tem nada a ver com artigo. É a preposição mais o ato demonstrativo. E aí tem a regra 3. Estou revisando o conteúdo com vocês.
Ó, deixa eu só mais um slide branco. Eu tô empolgado hoje, né? Sexta-feira, sextou, professor. Sextou. Você vai pra farra, professor? De jeito nenhum, ficar em casa, né? Vamos lá. Ó, agora se eu falo assim, ó, regra 3. Vendo à vista. É o modo como eu vendo. É uma locução adverbial. Nesse caso, o verbo vender não pede preposição, mas mesmo assim eu coloco? Sim. As locuções femininas eu coloco, né? À procura da felicidade. É à procura de. É uma locução prepositiva feminina. Coloco, coloco. Né? Isso aqui são expressões fixas. É igual eu cheguei às 10 horas, ideia de tempo. Vire à direita, direção. Essas locuções eu coloco. À espera de, locução prepositiva. Eu não tenho aqui a pretensão de esgotar todo o conteúdo, mas aqui já é uma outra pegada. Só o fato de ser locução você coloca. Ó, locução conjuntiva. À medida que estudo, aprendo. Isso aqui é uma locução conjuntiva. Então, as locuções adverbiais, conjuntivas e prepositivas femininas. Eu coloco isso no indicativo de crase, independente de o regente pedir preposição. Independente de o regente pedir preposição. Eu coloco. Então, crase. Vamos lá. Esse fenômeno linguístico. Regra 1. Preposição mais artigo. É o que mais cai em prova. Preposição que o regente pede, o artigo que o regente admite. Regra 2. Preposição mais os demonstrativos. Aquele, aquela, aquilo. Não tem nada a ver com artigo nesse caso. Regra 3. As locuções femininas. Só o fato de ser uma locução feminina, eu coloco sinal indicativo de crase. Só o fato de ser uma locução feminina, eu coloco. Independente do regente pedir preposição. Obrigado pela audiência, galera, conversando aqui com vocês. Obrigado, Karina, Hugo, Power Ranger, o gato lindo. Melhoras para você, eu vi que você está com Covid. Hugo, Marcos, Kleber, Luciana, Batista, valeu, Lulu. E ó. Ioete ou Loete, não sei se Ioete, né? Galera toda aí, muito obrigado, Danilo, né? Obrigado todos aí, gente. Ednilson, Wanderson, Danilo, beleza? Então, galera, terminamos aqui mais uma live, né? Quase 2 horas aí de arrebentar. Fizemos 13 questões da banca. Eu poderia até ter colocado mais, que eu não teria mais um tempinho. E às 22 horas o gato volta aí no canal do Gran, beleza? Às 22 horas, direto aqui da minha casa também, nós já vamos entrar com outra pegada aí, beleza? Deus abençoe cada um ricamente e tenha um excelente fim de semana. Beijo, legal? Beleza, galera. Yuri, valeu, Yuri. Matheus, valeu. Ana, valeu. Beijo.